Aqui eu já tinha terminado de limpar a casa, né? A casa já estava ok. Ficou limpinho. Nunca fica muito tempo não. Não passa de um dia limpo não, mas a gente dá o melhor, né? Tira um dia pra dar uma faxina e tal, que tá precisando também, mas por enquanto é aquela limpeza básica. De uma organizada, né, em algumas coisas. Com certeza não é minha Casa. Daí ficou agora a parte do quarto, né? Arrumar as roupas, lençóis, essas coisas assim. Tudo jogado, né, em cima da cama. Então agora é hora de arrumar aqui dentro. Aí agora eu vou drobar as roupas e organizar.
Ontem aqui eu já tinha limpado tudo, né? Deu uma limpa já, de onde tá organizada e tal. As roupas é aquela coisa, né? A gente vai... As que tá mais engiada a gente passa o ferro direito. As que não tá tão engiada vai passando de boas. Assistindo ali um filme. Aí ficou assim, o colchão de Isaac fica na cama, a caminha de Isaac fica lá fora. De noite a gente coloca no local. Aí organizei as roupas aí. Aí fica as de frio, né? Aí fica as de morro, olha em cima a calça pendurada e ali as minhas. E aí as crianças o tempo todo lá fora.